freio. Quem direita? Cara, tá aqui no meio já. Pular em mim. Pula nele de boa. Ó, cara aqui! Dois, é só dois aí. Ah, eu veio! Eu sou muito mano, bom! Mim, eu vou ganhar esse round, confia. Ah, derrubei outro! Cara, vem mano, comigo, vem comigo! Léo, dá pra salvar, vai. Derrubei outro! Eu tô muito bom! Vambora, Timão! Eu sou o melhor do jogo, mano. Isso.